Antônio Parrón Cabrera nasceu no dia 18 de agosto de 1975, na cidade de Monte Azul, já que em Cajubi, cidade onde seus pais moravam, não tinha maternidade. Cabrera passou grande parte de sua vida em Cajubi, onde fez amizade com Fábio, seu melhor amigo da época. Então, pedimos para ele nos contar uma história ou lembrança que tenha com seu amigo. E ele nos contou que uma vez estavam os dois brincando de futebol na casa da mãe de Fábio e que a mãe dele tinha um vaso que tinha ganhado de casamento. E sem querer, Cabrera chutou a bola e é claro que acertou em cheio o vaso, o que fez com que a mãe de seu amigo ficasse brava por um bom tempo com ele. Sai da frente, Satanás! A brincadeira favorita do nosso professor era jogar bola, e isso dá a ele uma das lembranças favoritas de sua infância, passar a tarde toda jogando num campinho que jogava ele e todos os garotos da rua a tarde toda. Outra lembrança favorita dele foi quando ganhou seu primeiro videogame, o Atari. Cabrera sempre foi determinado e quando era criança tinha o sonho de se formar em uma faculdade, diferente de todos da sua família, que não tiveram essa mesma oportunidade. Apesar de toda essa vontade de se formar, Cabrera se desatentava na época de escola. Ele nem copiava as matérias que as professoras passavam na lousa. Entretanto, suas notas sempre foram boas, nunca baixavam de B. Suas matérias favoritas na época de escola eram matemática e história. Quando tinha 12 anos, Antônio arrumou um emprego de office boy em um escritório de Cajubi. Então ele estudava à tarde e trabalhava de manhã. Como nem tudo é mar de rosas, ele teve momentos tristes também. Como nos conta que quando fazia catequese, o padre pediu para levar um pacote de açúcar à missa. Aconteceu que seus pais não levaram. Quando o padre percebeu que ele não havia levado, pediu para que se retirasse da missa e fosse embora. Cabrera já teve meio que uma decepção amorosa na faculdade. Ele encontrou uma moça que, segundo ele, era muito linda, só que ela não era daqui, morava em São Paulo, então eles acabaram não ficando juntos. Superado isso, ele encontrou o amor de sua vida, Elaine, com quem ele namora há 13 anos e pretende se casar e ter filhos com ela. Isso se deu devido a um dia que ele estava na praça com um coletor de dados de seu antigo emprego e tinha um gato no canto do banco. Quando ele sentou, o gato imediatamente o mordeu e fez seu coletor de dados cair no chão e assim ele não ligou mais. Assim, ele teve que refazer todo o seu trabalho de novo. Na época em que ele abriu sua empresa, ele também trabalhava na prefeitura. E como naquele tempo a área de informática era nova, ele ali percebeu que tinha uma oportunidade de evoluir profissionalmente nessa área. Então largou seu emprego e decidiu ficar somente com sua empresa. E lá ele fazia vários programas de todos os tipos. Entretanto, ele não ficou muito tempo com sua empresa, já que decidiu que iria dar aula, o que é para hoje ele uma grande paixão. Para ele, o maior avanço da tecnologia foi, com toda certeza, a internet, o que facilitou muito sua vida, pois antes, todas as pesquisas eram feitas através de livros, o que dava muito trabalho. Chegou a se interessar por advocacia, mas ao fazer seu primeiro curso de informática, imediatamente se apaixonou. Quando se formou em técnico de informática, seus pais estavam lá, o assistindo e o vendo realizar seu sonho, que para Cabrera é uma das lembranças mais lindas e maravilhosas que tem de seus pais. Quando conseguiu seu emprego de professor, passou os seus 3 primeiros anos fazendo viagens de ida e de volta, de Cajubi para Olímpia todos os dias. Porém, logo se mudou para cá, o que facilitou muito sua vida. Cabrera não para, quer se dedicar mais e mais nesse ramo que ele tanto ama, e com isso pretende fazer um mestrado na área de informática.
gente está aqui representando o segundo, né? Claro, a gente. A gente vai prestar uma breve homenagem com poucas palavras e se a gente gaguejar é um nervosismo. Bom, eu queria dizer que com o pouco tempo que a gente tem de amizade, a gente já considera você muito. A gente sabe que apesar dos xingamentos, das coisas, você tem um coração bom, mas só que não demonstra muito. É, eu queria que a nossa amizade, assim, com a sala também, não só comigo, mas durasse para a vida toda. E queria dizer também que você é meu parceiro, muito, pelos enforcagados e também pelos bancos de dados, que isso nunca vai ficar para trás, pode contar comigo sempre. A gente veio por meio desse vídeo demonstrar tudo o que a gente sente por você, toda a admiração e o tanto que a gente gosta de você. A gente quer agradecer a sua paciência com a gente, porque a gente não é uma sala fácil. E você, desde o ano passado, sempre apoia a gente e dá muito carinho, mesmo que não seja tão direto. E é isso, a gente quer deixar claro tudo o que a gente sente por você e mesmo que a gente converse muito, isso é só uma forma de demonstrar amor. E aí, véi, fazendo uma ponte com o que a Mavi falou, a gente considera muito, você é um pai pra gente. Eu queria agradecer não só eu, como o pessoal do segundo de informática, pelos conselhos que você dá dentro e fora da escola, esse amigo e companheiro que você é pra gente. E que tomara que nossa amizade continue depois da escola e que esse ano e meio a gente desfrute o máximo possível dos seus ensinamentos e que a gente possa continuar com essa linda amizade. A gente quer agradecer por tudo, porque além de um professor, você é um grande amigo pra gente, é isso. Obrigada, assombração! E aí, Juventino, beleza? Bem, então, pedindo que eu desse algum testemunho aqui, sempre verídico, né? Tive que pensar bastante para ver o que é apropriado pro horário. Até porque, devido à sua imortalidade, são muitas histórias, né? Então eu preciso pensar em alguma interessante, mas eu me lembrei de uma boa que dá para contar nesse horário. Né? É, durante o período a gente tava com uma loja lá no shopping, né, na São João ali, e o Antônio tava lá fora falando no celular, e ligaram lá na loja para poder procurar ele, né, e eu deixei o telefone sem fio e fui chamar, e ele entrou procurando o telefone assim, olhando, e tava assim do lado dele, posso ficar em pé? Acho que vai ficar melhor para contar, tava exatamente assim do lado, então o telefone aqui do lado. E naquela semana ele não estava muito bem dos intestinos, ele estava com uns dilorimentos, umas coisas. E ele parou do lado do telefone assim, deu uns 3 tapinhas e descarregou uma rajada de vento que estava atrapalhando o funcionamento do organismo dele. Só que foi do lado do telefone. E eu só consegui apontar assim, ó, até que ele olhou para mim e olhou e não sabia o que fazia. Por fim, não conseguiu falar, a moça do outro lado também ficou sem entender. Não conseguia falar porque ela só escutou aquela guerra sem saber o que estava acontecendo. Então, como ele não pediu para guardar segredo, vai essa história. Acho que até hoje, quando ele encontra com ela, é provável que ela se lembre disso, né? Não tem como esquecer. Então, só pra registrar essa história. E numa próxima oportunidade eu conto outros, né? Mas mandar um abração então pro Antônio aí. Né? Guardadas as brincadeiras. É um grande amigo nosso, não só um colega de trabalho, mas um amigo também. Então, mandar um salve pra ele aí. Um prazer estar participando deste depoimento. Fala aí, Lu. Beleza? Eu quero falar só, porque o pessoal do segundo me chamou pra fazer uma homenagem pro senhor. E aqui vai. Quero agradecer os 3 anos que a gente está junto, porque foi os melhores anos que já tive na vida. Nunca ocorreu melhor, por parte das amizades que eu tive na escola e pelos professores. Sempre falo pra todos, os melhores professores então na ETEC. Gosto muito de você e espero que o senhor goste de mim. Sei que brinco muito, mas também a aparência faz a gente brincar com o senhor. Idade, né? É, eu quero agradecer também, professor, por tudo que o senhor me fez nessa ETEC. Eu acho que eu sou uma pessoa melhor hoje por ter convivido muito com o senhor. Ah, outra coisa também. Que amo muito você e que você vai estar sempre guardado no meu coração. E espero que eu esteja no seu também. E, professor, tamo junto o resto da vida. Obrigado!
E aí, Rô? Benção. Tô aqui por meio deste vídeo, que eu fui convidado pelas meninas do segundo de informática, para te agradecer por tudo que você me proporcionou aqui dentro dessa escola, não só como aluno, mas também como pessoa. O senhor foi de grande influência na minha vida escolar e pessoal também, pelas suas dicas, todas as suas coisas. O senhor também é uma pessoa muito bem vivida, sabe? Conviveu com os dinossauros e eu entendo a sua fase. Passou por muitas eras. Mas, fora as brincadeiras, cabelo, eu queria te agradecer do coração. Você foi muito especial, é especial pra mim. Acredito que pra todos os alunos aqui dessa escola, né? E sem palavras, cabelo. Demais é só. E só tenho a agradecer por tudo que você me proporcionou aqui dentro. Olá, sou o Jonas, sou do terceiro time de informática. Já convite de vocês aí, eu tô aqui prestando a minha homenagem pro nosso professor, querido professor Cabreira, essa pessoa incrível aí que a gente vê no nosso dia a dia aí na escola, que ao longo desses 3 anos aí tem ajudado muito a gente. O máximo que ele conseguiu passar da experiência dele pra gente ao longo dessa nossa caminhada aí, desde o primeiro ano nas aulas de LP, como no segundo as aulas de LPO, e nessa nossa reta final aí, DS, e no nosso TCC aí, ele sempre ajudando e auxiliando a gente aí, da melhor forma que ele pode, e é isso aí. Desde já queria agradecer muito o senhor Cabrina por ser essa pessoa incrível, porque o senhor é com todos nós, não só comigo. E é isso aí. Obrigadão, vô. Cabreira. Falado Cabreira, né? Acho que com 3 anos a gente não teve muita oportunidade de conhecer ele a fundo, mas a gente conheceu uma grande parte, sim. E com essa grande parte eu já posso falar algumas coisas, né? Como por exemplo, não é muita surpresa pra ninguém, eu acho que ele não gosta de acordar cedo. Inclusive é o primeiro idoso que eu conheço que não gosta de acordar cedo pra tomar o cafezinho dele, pra comer o pão de queijo e, sei lá, arrumar a casa, fazer a cama. Brincadeiras à parte, né? Até porque ele acorda cedo, assim, todo dia. E por causa da gente, e é isso que eu tô aqui falar hoje, a nossa relação com ele, porque acredito que seja uma relação muito boa, né, de todos os alunos com ele, já que todos geralmente criam laços com o Cabreira e o Cabreira retribui daquele jeito esquisito dele, mas retribui. E pra começar, o Antônio é uma das melhores pessoas assim, que eu conheço, né? Com esses 3 anos eu já posso considerar ele família, basicamente, e eu acho que muita gente aí por aí pode também. Inclusive por ser aluno dele, a gente acaba tendo essa proximidade, né? Acaba criando esses laços que vão ficar pra sempre, sabe? Assim, é uma coisa surreal. Ele é uma pessoa incrível. Eu definitivamente amo todos os professores da CETEC, cada momento que eu passei na CETEC. E que eu ainda vou passar, porque tem um restinho de ano ainda pra gente. Tem um restinho de ano. Mas já que essa homenagem é pro Cabreira, eu tenho que falar que o Cabreira foi, assim, o que mais vai fazer falta é ele. É a antiguidade mais rara que tem aqui. Nosso professor, nosso amigo, e agora também, né, nosso paraninfo, no caso da minha sala. Mas é isso. Até meio do Rio. Bom, nesses 3 anos que estive com o Cabreira, eu aprendi muito. Não só a informática, mas também o quão bom ele é. É um cara maravilhoso, um exemplo de pessoa. Ajudou nossa sala nos momentos difíceis, mas também vivenciou grandes momentos de alegria. Fico feliz em fazer essa grande homenagem a ele, ao meu grande professor, meu amigo e paralímpico Cabreira. Bem, eu não tenho muito o que falar do Cabreira, mas eu lembro que quando eu conheci ele pela primeira vez foi numa formatura, foi em 2016 isso. E eu lembro que ele falou assim, abre uma vaga remanescente, por que você não tenta?
Aí eu fui lá, fiz a prova, mas eu não passei. Aí, quando eu já tinha desistido já de entrar na ETEC, a secretaria ligou na minha casa e falou que eu tinha passado no curso de informática. Eu fui, entrei, primeiro dia de aula, foi logo após o feriado, foi numa terça-feira, e era um dia que só tinha aulas de informática. As primeiras aulas eu já fiquei perdida porque eu nunca tinha visto nada de programação na minha vida. Depois teve a aula do Cabreira. Eu tava super perdida, sabe? Só que eu já tinha pego os materiais pra poder estudar pra prova remanescente, pra prova de vagas remanescentes. E eu lembro que o Cabreira olhava pra mim, assim, pra ver se eu tava prestando atenção, pra ver se eu tava aprendendo, sabe? E eu nunca perguntei nada, assim, sabe? Quando eu entrei. Eu era quieta na minha e ele até achava estranho. Até ele comenta comigo agora que eu ficava na minha, fazia as coisas e não perguntava. Só que eu sempre falei pra ele, eu procuro as coisas e... Com as aulas dele, eu tive curiosidade de aprender mais sobre programação. E hoje eu posso dizer que eu sou uma pessoa apaixonada por isso e quero seguir isso na minha vida. Então, eu só tenho que agradecer ao Cabreira por ter falado sobre essa vaga, por ter aberto uma nova visão na minha mente e agradecer pela pessoa que ele é. E agradecer também por ter aceitado ser o nosso paraninfo, né? Que, como a gente disse lá, que o paraninfo é quem incumbe a última lição e o amigo quem incumbe o primeiro conselho. No meu caso, eu não tive o primeiro ano aí, eu não tive tanto essa aproximação que talvez outras pessoas têm, mas sabe que você é muito especial pra mim e que eu nunca vou esquecer. E sempre que eu precisar alguma coisa, pode ter certeza que der eu vou te chamar. Só quero agradecer. É isso aí. E aí, gente, beleza? Pediram pra eu contar uma historinha aí, alguma coisa do Cabreira, né? Já que a gente tá sempre junto. São tantas histórias aí que a maioria delas dá pra contar pra vocês não, viu? Tudo censurado, então... Fica complicado de falar alguma. Nosso velho do Rio aí, fumador puro, 18 maços de Marlboro por dia. Esse é nosso Cabreirinho. Sinto falta só de quando ele deixava eu dormir na casa dele, que eu era de Barretos. E aí eu dormia na casa dele, né, alguns dias aí que eu vinha dar aula. Aí depois que eu joguei uma bolinha de papel de 2 quilos na janela dele e acordei ele, nunca mais ele deixou... Me deu pouso, né? Aí eu tive que alugar uma casa aqui, né? Fazer o quê? Mas esse é o nosso velho do Rio. Abraço! Bom, eu conheço o Antônio há 13 anos. E acompanhei toda a batalha, toda a histórica profissional dele com essa área de ciência da computação. E eu digo para vocês, foi uma batalha árdua. Ele lutou muito. Quando eu conheci ele era aluno, assim como vocês são hoje, ele estudava na ETEC em Catanduva. Na época ele foi persistente, saiu da ETEC, foi fazer faculdade. Logo em seguida, prestou concurso no Centro Paula Souza, foi aprovado. Antes disso, ele já tinha uma vida como programador na área de TI. Sempre foi uma pessoa que batalhou muito. E uma das características... mais importante dele é a persistência. Ele é persistente, ele tem um lado muito sistemático, mas ele é um sistemático do bem, porque ele sempre luta e busca pelo melhor. E é uma pessoa que não desiste dos objetivos. E tem algo que, além de tudo, eu admiro muito nele, é o fato dele amar o que ele faz. Ele ama ser professor. Ele ama dar aula. Ele ama os alunos como se fosse filho dele. Isso é muito bonito. E é muito difícil hoje, em todos os ramos, todas as profissões, você encontrar uma pessoa apaixonada pela profissão, e que se apaixona a cada dia e se permite aprender a cada dia, a buscar conhecimento, a se aprofundar mais. Então, ele nunca parou.
ele estuda até hoje, ele está lutando para buscar o melhor até hoje, e ele está buscando para vencer. E assim como ele, eu creio que vocês também vão por esse caminho, para vencer, para alcançar a vitória sempre. Então, nessa parte, o Antônio, ele é muito especial. Não só na minha vida, como de todo mundo, de várias pessoas. Seria bom que no mundo existissem mais Antônios. Antônio Cabreira. Beijo.